Bom dia e bem-vindo ao terceiro concerto virtual na série Paquianas Brasileiras Caseiras. Hoje temos a terceira suíte de Bach para cello solo, com várias obras curtas de Villa-Lobos, junto com Aline Alves no piano, como sempre, e também algumas obras curtas contemporâneas brasileiras para violoncelo solo. Vamos começar com uma das obras mais conhecidas e celebradas de Villa-Lobos, O Trenzinho do Caipira, que faz parte de Paquianas Brasileiras número 2. E na verdade, Villa-Lobos escreveu O Trenzinho do Caipira durante uma viagem num trenzinho do Caipira, em 1931. Villa-Lobos, sua primeira esposa Lucília Guimarães, a pianista José Brandão e uns cantores também fizeram uma grande viagem, um turnê, uma excursão artística pelas muitas cidades no interior de São Paulo, também chegando um pouco de Minas e um pouco de Paraná. E o repertório desse tour era muita coisa para violoncelo e piano. E Villa-Lobos tocou violoncelo e a esposa tocou piano. E além das obras já prontos para a viagem, durante a viagem, Villa-Lobos escreveu O Trenzinho. E a gente sabe disso porque tem uma testemunha, tem um documento do afinador do piano que estava presente nesse turnê, Antonio Chechin Filho, que teve uns 20 e poucos anos na época, e décadas mais tarde ele escreveu sobre como Villa-Lobos anunciou no trenho. Agora eu vou escrever uma peça sobre viagem no trem, no interior, etc. E foi assim que nasceu O Trenzinho do Caipira. E o versão original era para cello e piano. Somente mais tarde foi orquestrado pelo compositor e somente mais tarde foi nomeado Baquianas Brasileiras, para fazer parte de Baquianas Brasileiras número 2. Mas originalmente era para cello e piano, sem título Baquianas. Agora, como para esse projeto nós estamos dialogando Bach e Villa-Lobos, eu achei muito interessante se eu não pego um trechinho da suíte de Bach, que faz parte do programa hoje, e inserir sutilmente no meio do trenzinho. Então, vocês, quem está escutando e conhece essas peças, talvez vá perceber quando a peça vai para o prelúdio de Bach e quando volta para Villa-Lobos. Então, com Aline Alves, eu sou o Lars e estamos muito felizes de oferecer o trenzinho do Caipira de Villa-Lobos. Thank you.
Thank you.
Thank you.
a gente olha para essa série de Baquianas Brasileiras que Villa-Lobos escreveu, a gente fica pensando de onde vem essa ideia? Por que Villa-Lobos decidiu de compor música juntando vocabulário de Bach e música do Brasil? E na verdade, desde muito pequeno, muito jovem, Villa-Lobos estava encantado pela música de Bach. Aparentemente, quando ele era uma criança, ele ficaria embaixo do piano da sua tia Zizinha, enquanto ela estava tocando os prelúdios e fugas do Cravo Bem Temperado de Johann Sebastian Bach, uma coleção de dois volumes de prelúdios e fugas de Bach. Mais tarde, Villa-Lobos ia fazer arranjos de vários desses prelúdios e fugas para outras formações. So, ele fez uns arranjos para a orquestra de violoncelos. Ele fez arranjo para grande coro, sem letras, para utilizar no canto orfeônico. Mas também ele fez para violoncelo e piano. E esses foram feitos para ele poder tocar naquele excursão artístico que eu já mencionei hoje. Então, esse próximo do nosso programa, esse prelúdio número 8, que vem do coleção das Wohltemperierte Klavier, von Johann Sebastian Bach. Esse é um dos arranjos de Villa-Lobos e, para nós, tocando isso, a gente tem que quase esquecer um pouco da pesquisa e avanço de autenticidade de interpretar música barroco hoje em dia, que é muito avançado e muito fascinante. Porque, na verdade, Villa-Lobos fez esses arranjos de Bach num estilo, numa estética ainda muito romântico. Então, é nesse espírito que nós interpretamos esse arranjo de Villa-Lobos do prelúdio de Bach. E depois o prelúdio vai seguir uma obra de Villa-Lobos, mas num arranjo de um amigo meu, David Ashbridge, que eu pedi ele fornecer alguns anos atrás, quando eu estava realizando um projeto sobre a influência de Chopin em Villa-Lobos. Então, depois ouvir Bach por Villa-Lobos, nós vamos ouvir Bach, nós vamos ouvir Villa-Lobos por David Ashbridge, a Mazurka Choro, que foi escrita originalmente para violão solo, e agora nessa versão para cello e piano. Eu acho que Aline e eu conseguimos entrar bem no espírito de Chopin em música polonesa. Muito obrigado! Thank you.
Que música divertido, que música lindo. Vamos seguir nesse programa agora com três obras contemporâneas brasileiras, meio curtos, para cello solo. Vamos deixar a Aline descansar um pouquinho. A primeira é de Egino Krieger, Pequena Seresta para Bach. E esse fez parte de seis obras por seis compositores brasileiros que Antônio Menezes, o grande violoncelista brasileiro, encomendou em 2004. E a ideia era para os compositores brasileiros escrever obras que servem como um prelúdio, um preâmbulo para um suíte de Bach para cello. So, essa peça de Egino Krieger. Eu acho que eu nunca vi nenhum cellista além de Antônio Menezes tocando. Eu acho que é simplesmente muito difícil. Uns meses atrás eu servi numa banca de doutorado de uma candidata que estava pesquisando sobre o idiomatismo na escrita para violino de Egino Krieger. Então eu fiquei muito interessado nessa obra que eu já tenho tocado algumas coisas de Egino Krieger, até para Egino Krieger, que é realmente um dos grandes compositores brasileiros e com muita trajetória e história do século XX, que agora eu acho que ele tem uns 90 anos por aí e está ainda conosco. Mas essa peça, essa pequena seresta, eu quis ver quanto idiomático que é, como é para o violoncelista, e eu descobri que realmente, além de ser extremamente difícil, é muito idiomático, com algumas poucas exceções que eu descobri provavelmente foi mais os erros de publicação, do cifragem de quem que estava fazendo, copiando, do que quem que escreveu a música. Então, eu tive que fazer muitas correções da partitura. Bom, mas eu acho que vale muito a pena, é interessantíssima obra e também para nós violoncelistas até um excelente estudo por causa de tanto dificuldade dos grandes soltos e das cordas duplas. Depois vocês vão ouvir uma obra de Marco Padilha. Marco Padilha é um compositor daqui de Campinas e eu teve a sorte de poder conviver bastante com ele. Esse Invocatio número 2 que vocês vão ouvir, eu toquei muitas vezes aqui na região de Campinas uns anos atrás, e ele vem para alguns dos concertos e falou para público sobre a obra. Vocês vão gostar muito dessa obra e que também tem um vínculo com os suítes para cello de Bach. E vocês cellistas vão perceber que é quase uma meditação sobre a sexta suíte de Bach. E a terceira das obras contemporâneas é de Hernani Aguiar. Hernani Aguiar, compositor no Rio de Janeiro, ele estava aqui no ano passado na Unicamp em Campinas para o Festival de Música Contemporânea Brasileiro, organizado por Thaís Nicolau. E o nosso cello ensemble até tocou uma obra para ele. Essa obra hoje, para cello solo, chama Threnos Fratri Meu Aloysio. E vocês vão perceber a linguagem escrita, muito influência de música antiga, até pré-Bach, se vocês podem imaginar. Thank you.
obrigado para ouvir, assistir esse concerto virtual, esse terceiro concerto do projeto Baquianas Brasileiras Caseiras. E temos mais três a vir ainda esse ano, com o restante dos suítes de Bach, suítes 4, 5 e 6, e várias outras obras de Villa-Lobos e também compositores brasileiros contemporâneos. Vamos encerrar esse hoje com uma pequena obra de Alberto Nepomuceno, que era um dos compositores brasileiros antes de Villa-Lobos. E essa obra é o Opus 1, o primeiro opus, a primeira obra de Nepomuceno publicado para violoncelo e piano, até, que sorte, é uma mazurca. Só essa mazurca dialoga com a mazurca Choro de Villa-Lobos, que nós já ouvimos hoje mais cedo. E também é interessante de ver quanto influência a mazurca, a forma da mazurca, a obra pianística de Chopin, quanto que isso infiltrou a música popular e erudito do Brasil no fim de ciclo. Também eu tenho muito saudade de meus amigos poloneses. Aqui na Unicamp eu organizei 4 anos, 4 festivais de música polonesa. Era para ter a quinta ano esse ano, mas por causa da pandemia os professores de Polônia não poderiam vir. E também eu tenho muita saudade do meu amigo, meu colega Marek Żebrowski, o diretor do Polish Music Center em Los Angeles, Califórnia, com quem eu toquei tanto repertório polonês, além de outras coisas, e aprendi tanto coisa. Então vamos dedicar esse mazurka para Marek Żebrowski em Califórnia. Muito obrigado, Aline Alves, tocar comigo, e até o próximo, em homenagem a Marek Żebrowski. Falei sobre isso para ele. Falou?